5, 4, 3, 2, 1. Your timelines end here! Não! Tá rápido aqui, ó. Tô batendo. Deve dar soco nessas bolas aí, gente. Pode ressar o healer, não. Sai de dentro da bola ou de murcho. Aí sumiu a bola já. Acho que ela sumiu com o tempo, porque ela tava grandona. Sim. Tô com a impressão que ela não tá sumindo exatamente. Eita porra! Passou de fase? Passou de fase. Essa alguém aí. Essa é tudo. Papel. Soco, dá soco nessas bolas que tá caindo. Tem que entrar uma pessoa. Lá atrás, lá atrás. Tem gente lá atrás. Olha só. Mato Ed. Infelizmente passa igual. Já pode exaltar aí, meu coxinho, se tu voltar. Tá. 10 segundos. Tá um play dodge. Rápido. Tem que sair de cima da bolha, ó. Tem todo mundo dentro da bolha, tira esse boss aí. Corri rápido. Cadê no chão é o que, cara? Isso aí você tinha que tirar da raiva. É uma pistolada. É, tem que tirar da raiva. Tipo Arquimonte, só que mais fácil, eu acho. Tá todo mundo aí em bolha? Okay. Manda tarde aí, já foi. Foi. Aí são quatro. Vai pra longe, cara. Rápido. Passou o soco. Passou o soco, né? Eu ia ficar lá de trás, só que ele tinha vários blinks.
Vai pra longe. Ela vai resetar mais uma vez ou é só... Vai resetar mais uma vez. Bate nela. Só bate nela. Não bate no Ed. Qual é a mecânica que adiciona na última fase? É o debuff, que tem que entrar um dentro da bolha azul, um na vermelha e um fica fora. Quem pegar o debuff ou qualquer um? Quem pegar. Quem pegar. Porque os debuffs expiram juntos. Não, Belly, não é agora, quando a gente pegar o buff da rosa, viu? Isso aí é pra mudar o... Dá pra restar mais um healer. Resta. Mata o azul primeiro, mata o Ed azul. A Lilith, Fabianort e a Laxel, é isso? Uma tem que entrar no buff, fica no buff 1. Entra dentro do buff. Pro de 2, porque não mata a rosa ainda. A BL. Ué, expirou. Ah, não, tá de dentro da bolha roxa, ô, né? Jimusha, você tá diminuindo a bolha roxa. Eu acho que é esse que o Jimusha pegou, mas só pegou um. Ó, ele vai explodir. Pro Ed lá atrás, ó, todo mundo pro Ed. É isso mesmo, é esse aí que o Jimusha pegou, só que só veio um. Não sei porquê. Ó, o outro Ed tá. Ah, isso aí que ela caixa tem que cortar. Tem um Ed vivo aqui, viu? Eu tenho aqui, atrás. Tá, agora foi no Jimusha, no Dodge e no Dark Vivo. Tem que dar um jeito de combinar. Tem bem 14 segundos. Já diminuíram a bolha ali. Ficar na bolha aqui de trás. Beleza, explodiu um. Explodiu outro. Aí, tranquilo. Dá um tranquilo aí, ô. Boa. Ah, tá de boa. Ele é Ed. Mata o Ed. Pera, ela já tá morrendo? Não, mata o Ed. 10%. Tem certeza? Tem 4 debuffs agora. Alexel, Palimor, Fabiano, Dash. Faço o que aqui? Nada, vai dar tempo. Só pra balança. Entrando no azul, quem tá com o debuff. Aí, porra. Velho, eu acabei de... Eu acredito que no caso do DK Frost, o MS tira esse debuff. Se quiser que, no caso, quando o DK pegar aqui, tira automático, é só avisar, eu posso guardar. É uma boa ideia. É uma boa ideia mesmo, que já resolve um. Só veio...